Ghost Leader. Nômade, câmbio. Pode falar. Pronto para ir atrás do Mantícora, senhor. Ok. O alvo Mantícora é Stepan Belevich, um Bodark especializado em drones. Ele supervisiona a linha de produção. Já produziram drones que carregam agentes nervosos. Agora, o último paradeiro das remessas foi o porto. Esses drones precisam ser destruídos. As entregas só acontecem na escuridão da noite, então dá para esconder melhor. Aguarde para receber um mapa com possível ponto de infiltração, mas ignore se tiver uma ideia melhor. Entendido. Câmbio, desligo. Passa pro operador de rádio. A gente precisa falar com o senhor. Eu nem com posição no pé. Tá parado. Tá todo mundo. Todo mundo pirou nessas coisas. Se alguém fizer um movimento errado, essas coisas vão meter bala na gente. Tá um silêncio da porra. Ai, já tô de saco cheio. Mandaram bem. Reposicionado tudo. Cuidado, temos inimigos. Em movimento. É isso aí. Mandaram bem. Me aproximando do inimigo. É de boa. Artilharia na mira. Todos caídos.
isso aí. Arrebentaram. Força. Bateria do drone zerada. Acabou. A gente se vira sem ele. Thank you.
todo mundo a terra. Temos inimigos aqui na área. Atenção, inimigo por ali. Vai lá e limpa os seus equipamentos. Ok. Temos um ataque do vagão. Destruíram. Trabalho. Oficial russo. Cadê ele? Thank you.
atrasar, no mínimo. Ganhamos algumas semanas, provavelmente. Inimigo por ali. Em movimento. Inimigo posição do meio. Pronto para eliminar o lançador de foguetes. Pronto, eliminados. É isso aí. Atenção nos holofotes. Temos uma baixa! Inimigos na área! Temos outra chance se o Mantícora fugir. É o fim do Mantícora. O Stone vai ter que encontrar outra forma de conseguir drones.